Alemanha presente! Ordens! Ordens! Sim, senhor! Cavalaria! Ordens! Pronto, sir! Cavalaria! Oposto, sir! Ordens! Ordens, senhor! Ordens! Artilharia! Ordens! Canhão oposto, sir! Ordens! Canhão médio! Canhão oposto, sir! Canhão médio! Cavalaria pesada presente.
dois quilos prontos. Ordem de grupo. A retirar. Ordem de grupo. Cavalaria presente. Infantaria presente. Cavalaria presente. Ordens. Senhor. Cavalaria. Ordens de grupo. Senhor? We've taken the buildings, huh? Señor! Thank you.
Artilharia presente. Senhor? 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 Bom, ordene! Sir! Sir! Our general is under attack! Quem é o médico? Canhão oposto, sir. Senhor? Cavalaria pesada presente. Senhor.
Artilharia! Solo, general! Ordens de grupo! Canhão oposto, sir! Infantaria! Marchem-se, nácio! Thank you.
Ordens de grupo! É para já! Ordens de grupo! Infantaria! Infantaria presente! A la brecha! The gates are ours! Men are running, sir. Are running, sir. L'artillerie est présente. Our men are running, sir. Good.
general, sir. Now they must break. Our men are running, sir. Our men are running, sir. One of our units has used all its ammunition, sir. Gates are ours! Suavos rurais, senhor! Mantenha a posição! Infantaria! A retirar! Senhor!
glorious victory, sir, is soon to be yours. Our men are running, sir. Si, senor. We've taken a building, sir. Our defenses are breached and failing. Get in the day.